exatamente agora um período de seca na região da Floresta Amazônica. É nesse período que os grileiros de terra, madeireiros, os invasores de terra pública, aqueles que desmatam a floresta, que lucram com a destruição, eles avançam sobre a floresta. É nesse momento, exatamente agora, que o governo deveria estar aumentando a fiscalização. Mas o que a gente está vendo é a diminuição.